Great day for science. It is a great day for humanity. Cristina, não é nada comum uma investigação na área das humanidades conquistar um financiamento desta dimensão? Este projeto é inédito em Portugal, é uma bolsa em sinergia do Conselho Europeu de Investigação e é a primeira atribuída ao país na área das humanidades. É um projeto muito ambicioso, não só porque é longo, tem uma duração de 6 anos, porque tem um financiamento muito grande, mas também porque os objetivos são verdadeiramente ambiciosos. São globais, são interdisciplinares e pretendem dar resposta a uma série de questões que ainda estão por responder sobre o passado dos oceanos e a relação das pessoas com os recursos do meio ambiente. Como é que esta investigação surge? De que interesses comuns? De que objetivos comuns? No seu caso, sei que a história da caça à baleia franca na Idade Média foi uma espécie de gatilho. Sim, nós somos 4 investigadores principais, de 3 instituições, de 3 países diferentes e conhecemos outros projetos já há muitos anos. Trabalhamos em áreas das humanidades ligeiramente diferentes, da história ambiental, da história económica, da arqueologia, da zoarqueologia e apercebemos a determinada altura que tínhamos formas diferentes de olhar para as mesmas questões científicas. Centro de Humanidades da nova FCSH, trabalhamos a história da baleação. No momento das expansões europeias, de que forma é que as pessoas relacionam com as baleias? Como é que a percebem? Como é que a representam? Mas também como a caçam? Como é que a utilizam? E, portanto, há informação, mas informação muito dispersa e que não permite uma visão global, por exemplo, da caça por todas as sociedades em todo o globo. Nós sabemos que as populações humanas, as diferentes sociedades, dependem dos recursos marinhos num ou noutro momento, numa fase ou noutra de desenvolvimento. E de que forma é que esta exploração permitiu o assentamento de populações, o desenvolvimento de sociedades, a complexificação, em algum caso, estruturas sociais e económicas, é algo que nós ainda não sabemos. E vamos também ficar a saber mais sobre o que é que culturalmente levava cada povo, em cada altura, a interessar-se não pelo atum, mas sim pelo bacalhau, ou não pela baleia, mas sim por outra espécie, e não acontecer isso noutras partes do mundo? Sim, essas perguntas são as que estão em aberto. Nós sabemos que há sociedades que usaram de forma diferente, ou em alguns casos em paralelo, os recursos do mar, mas não sabemos bem porquê. Quanto ao conhecimento gerado pelo mundo fora no ano de 2020, o que é que destaca na sua área de investigação? Posso destacar um artigo, uma investigação que saiu muito recentemente, um trabalho de colegas norte-americanos, que se foca no estudo de uma tribo indígena da zona que é a atual Flórida, que são os Calusa, o reino dos Calusa. Poderosos índios Calusa. Exatamente, bem conhecidos do ponto de vista histórico, a partir da presença dos castelhanos, ou seja, a chegada dos europeus a essa região a partir do século XVI e XVII, mas sobre as quais ainda havia muitas dúvidas. E o que é que este trabalho nos ensina de novo sobre os Calusa? Porque havia um grande mistério, aliás dois, à volta deste povo. Sim. Portanto, eles sabemos que era uma sociedade relativamente complexa e hierarquizada e que dependia totalmente dos recursos marinhos. E, portanto, o que este estudo mostra é que há uma forma de manter o peixe e os recursos do mar preservados, ou vivos ou preservados, e criar um acréscimo de produção, não apenas para consumo local, pelos Calusa e pelas suas vilas, mas também para trocas comerciais. E isto aumenta, digamos, o poder e o controle político desta sociedade sobre as outras. Portanto, resolve ao mesmo tempo dois enigmas, que era, por um lado, como é que eles conseguiam conservar o peixe naquelas temperaturas e, por outro lado, para que é que serviam aquelas misteriosas estruturas que até agora não se percebia, eram quebra-cabeças arqueológicos. Exatamente, as estruturas eram conhecidas, não se sabia muito bem como é que tinham sido construídas e qual a sua função. Este trabalho dos colegas norte-americanos junta detecção remota... Técnicas novas, como que tinham sido usadas? Técnicas novas, sim, caracterização ambiental, zoarqueologia, para perceber de que forma é que as estruturas foram construídas e que
tipo de animais do mar eram mantidas nestas estruturas e trouxe uma visão completamente nova, não só sobre as estruturas e, consequentemente, sobre a sociedade que as construía. Foi surpreendente para si esta descoberta? Foi. Eu trabalho um pouco as sociedades ameríndias pré-chegada dos europeus e alterou um bocadinho a nossa forma de ver estas sociedades. Esta descoberta tem peso suficiente para repensar a ideia de que os povos que se baseavam, que se desenvolviam a partir da pesca, seriam, enfim, menos avançados, menos complexos do que povos como os maias, os incas, os aztecas, que se baseavam na agricultura? Exatamente. Permite repensar este conceito? Permite completamente, na verdade é isso mesmo, porque as sociedades mais complexas, mais organizadas, mais hierarquizadas, pensava-se que até agora, que estavam efetivamente suportadas na exploração agrícola, que também lhes permitia criar um excedente que depois permite as trocas comerciais. Precisamente porque conseguiam armazenar mais facilmente. Conseguiam armazenar e conseguem também manipular o seu ambiente, ou seja, os produtos da terra, digamos assim, são mais facilmente domesticados, se quisermos, ou manipulados ou alterados. Não estão tão à mercê da natureza. Claro, e os recursos do mar, menos domesticáveis, digamos assim, são mais difíceis de manter e de controlar. O facto dos Calusa terem construído estas estruturas que mantêm peixe vivo, ou seja, com a entrada das marés, o peixe entrava e mantinha-se, portanto, a partir dali recolhiam o peixe quando era necessário, apenas quando era necessário e não ficando ao mercê das condições oceanográficas ou climáticas, permitiu desenvolver também a sua sociedade desta forma bastante complexa. Era um povo hierarquizado, com um poder reinante e religioso, um poder único, uma classe de nobreza e uma classe do povo. Portanto, uma estrutura hierárquica bem definida, em que o povo trabalhava e tinha que pagar impostos, devia à classe nobre. O seu percurso académico e profissional cruza as ciências naturais e as ciências humanas. Como é que foi construindo este percurso tão interdisciplinar, que não passou pela arqueologia, apesar do seu fascínio pelo Indiana Jones? Se começarmos um pouco bem atrás, ainda antes da chegada à faculdade, eu, quando era miúda, adolescente, queria ter estudado história e arqueologia. E costumava dizer à minha família e aos meus amigos que queria ser o Indiana Jones. E alguns amigos ou amigas diziam assim: não, tu queres ser a namorada do Indiana Jones. Eu dizia: não, eu quero ser mesmo o Indiana Jones. Mas depois, enfim, a minha família encaminhou-me para a área das ciências. E no fim da faculdade e do meu mestrado, tive um período, uma estadia em São Tomé, onde estávamos com uma equipa a estudar as baleias e os golfinhos de São Tomé e Príncipe. E entrei no arquivo histórico de São Tomé. E, absolutamente por acaso, comecei a ler uma fonte histórica, uma fonte documental. E quando estava a ler essa fonte que descrevia, digamos, as primeiras viagens marítimas dos portugueses, que era o que eu conhecia da escola, apercebi-me que nessa fonte havia descrições de aves, tartarugas, baleias, golfinhos, uma diversidade enorme de animais com os quais os portugueses, os marinheiros, os pilotos se encontravam nas viagens, que estava completamente por estudar. E este projeto que vai iniciar em 2021 será para si um dos momentos mais entusiasmantes do seu percurso? É um momento que todos nós ansiamos enquanto investigadores, ou seja, ter à nossa disposição o tempo, a equipa, o financiamento para nos dedicarmos a responder a perguntas que nós consideramos verdadeiramente importantes e estamos todos muito entusiasmados e muito ansiosos pelos anos que nos esperam à frente. Obrigada, Cristina. Bom 2021. Muito obrigada. This is a great day for science. It is a great day for humanity.